Agora estou aqui no Bosque Alemão, em Curitiba. Uma das paradas turísticas. E chovendo bastante, é claro. Mas vou mostrar para vocês o que é Bosque Alemão aqui em Curitiba. Vamos comigo? Então vamos comigo. Tá chovendo um pouco, bem fraquinho, mas continua chovendo, porque Curitiba é a cidade da chuva. Mas eu estou indo para a gente conhecer esse tal de Bosque Alemão. Sempre com uma chuvinha, né, de leve, como vocês podem ver aí. Mas interessante aqui, não deixei de registrar, não perdi o passeio, porque não sei quando volto de novo aqui para Curitiba, né? As próximas viagens provavelmente será no Ceará. Então estou aqui, ó, no Bosque do Alemão. Ontem passei só de ônibus, não desci. Hoje desci para a gente conhecer o Bosque do Alemão. Tá bom? Então vamos comigo, vem comigo, vem comigo. Uma frontal bonita aqui, ó. Uma frontal bonita. Vou registrar depois na fotografia a hora que sair. Tá bom? Então eu estou entrando no Bosque do Alemão. Querendo acompanhar a minha entrada pela porta? Acompanha aonde estou entrando. Aqui no Bosque do Alemão. Ok? É um bosque apenas. Não conhecia. Mas não tem muitas coisas não. Eu pensei que tinha mais coisa, mas pelo que eu estou vendo aqui, apenas um quadrado e tal. Um bosque, como a Ariane disse que era um lugar interessante, eu vim gravar. Mas não tem nada assim mais especial. Já vou preparar para o retorno, por não achar tanta novidade aqui desse Bosque do Alemão. Tá? Mas está registrado o local. Tem um portal e apenas um bosque, né? Um portal aqui. Mas já desci. Já desci porque me falaram que era legal, que era interessante e vim gravar aqui nesse Bosque do Alemão. Estou andando, estou olhando. E aqui eu vou andar. Estava proibido andar de bicicleta nesse bosque. Então fica aqui. Caça de cachorro, pode entrar de moto, pode de buzina. Aí você vê. Acompanha comigo o Bosque do Alemão. Legal?